Deus, não podiam faltar nesse programa especial de Halloween. Kiss, God of Thunder, Deus do Trovão. Deus do Trovão. É isso, Kiss que quer dizer o quê, Murilão? Você não lembra? Beijo. Não, tem a versão brasileira, né? A banda é, Beijo. É, tem. Não, mas na verdade... comparação, velho. Na verdade beijo, é o seguinte, dizem... Cala dizem que Kiss... Filma aí, Maurinho. Eu não consigo falar segurando nada. Ele não consegue falar segurando. Não, ui. Não consigo. Dizem que Kiss é uma abreviatura, né? Uma abreviação, na verdade, do... É uma sigla, né? Na verdade, da... Da palavra Kids in Service of Satan. Ou seja, crianças em serviço exato. Do cão. É. É K-I-S-S, né? Isso, é. Kids in Service of Satan, né? Mas... Fala aí, Maurinho. Eles já... Eles já desmentiram isso, é, não que tem é beijo nada a ver. Mesmo. Fala, é beijo. Maurinho, fala o que o Mundão aí acabou de falar. O quê? Kiss on... Vai, pronuncia aí. Kiss on Satan. Oh. Satan. Não, é demais pedir isso pra ele, né? Ele não consegue falar nem em português direito, que é geral em inglês. Tua mãe sabe falar. Pô, antes da gente falar aí do Halloween, vamos dar uma lembrada nisso aqui, ó, pessoal? Sim. Vamos, né? Vamos falar aqui, vamos ó. Fazer um merch. Aliás, antes... Nossa. Dá pra tirar essa musiquinha de fundo aí? Essa daí que é do... Essa é do Exorcista, né? A primeira é de qual? A primeira é do Halloween, né? Halloween, do Michael Myers. É. Muito louco. Eu tenho só um comentário a fazer a respeito qual? Dessa música. Varpo. Varpo, velho. Bom, se você é fã aí de jogo de futebol digital, né? Satanás! Você gosta. Você, Satanás! Você joga mais ou menos, pra quem né? não sabe, é o Pro Evolution Outro Soccer. Gato! Isso. PES 2009. Vai rolar lá na Game House PES. Um... Isso, PES. O campeonato, o segundo, né? Na verdade, campeonato de futebol digital. Vai ser no dias 12 e 13 agora de dezembro. As inscrições já estão abertas. E pra você que ganhar aí, vai faturar o primeiro lugar um PlayStation 2. Aqui, Maurinho, filma aqui, ó. PlayStation 2. É. Tá vendo? É. Também no segundo lugar tem R$100, olha só, perdeu a final, você vai ficar louco, Davi, não, ganha R$100, pô, tá bom. E o terceiro lugar, R$50, já dá pra você garantir seu final de semana. E né, o mesmo? Dinheiro do busão. É, tem aí uma inscrição, você faz a inscrição lá e participa desse campeonato, que vai ser bem legal, inclusive nós vamos estar lá, né, vamos fazer um... Vamos fazer vamos um jogar, lá vamos no jogar, dia, né? Isso tanto é desconto? Ah. 12 e 13 de dezembro, cai que dia da semana, meu? É só você entendi, pegar na... Deixa eu ver aqui com o pergunta Latino. Pro Latino aí. Latino, que dia cai? Cai num sábado e um domingo. Ó, legal, hein? Ó, beleza. Sensacional. Filma sensacional. Aqui, um gordinho. É, pro pessoal que está nos ouvindo. É, ó. Em casa, nós estamos... Vê as coisas trash que nós colocamos agora, de decoração agora no estamos, estúdio. Isso também faz parte do Halloween. Viu? Agora nós estamos também transmitindo isso por dá medo, velho. É isso o pessoal que pede o nosso, dá medo, o nosso programa. Halloween. É. O pessoal que pede o nosso programa, nós colocamos o áudio completo em podcast, e imagens. Isso. E também, na medida do possível, quando tem bateria, a imagem também. Né? Hoje, excepcionalmente, a abertura vamos ficar devendo. Mas porque hoje falhou. Hoje é Halloween, né? Deu tudo errado. É, porque o Breno chegou um pouquinho mais tarde e o único que sabe mexer aqui é o Breno. Ah, exato. Não é só o Breno que chegou mais tarde, eu e o Perereca também. É melhor você falar que só eu cheguei cedo. Afinal de contas, viemos juntos no mesmo buzu, no mesmo carro. Buzu. Bom, vamos lá, nosso tema então. Nosso tema de hoje, do que você sente mais medo? E-mails. Ou do que você mais sente medo, hoje é Halloween. É, e-mails chegando aqui, a Luciana Moraes diz que ela morre de medo de algo que ela nem sabe direito o que é, mas que apavora todo mundo, inclusive que o Maurinho já falou, o Malamém. Eu tenho Malamém. Medo dele mesmo. Dá medo do Malamém. Você sabe cara, por quê? É. Minha mãe ia colocar eu e meus irmãozinhos pra dormir, ela fala assim, Deus livrar-nos do mal, amém. Se precisa de Deus pra me livrar do mal, amém, você imagina, o cara deve ser macabro. Macabro. Pode crer. Né? A Carol diz o seguinte, sempre tive medo do Chuck, o brinquedo assassino. É, o primo do Chuck. Eu também. Eu quando eu era menor, como você agora, Perere? A gente ficava meio, não, né, temeroso. Não, ela dedo em botão nenhum, é só pra segurar a câmera. E tem também aqui o e-mail do Rodrigo Pereira. Parou de filmar, né? Por quê? Parou de piscar o baratinho vermelho. Deixa lá. Eu ver. Não, tá filmando. Tá filmando. É que é legal, você vai ficar bem torcido essa imagem. Vai. O Rodrigo Pereira aqui mandou um e-mail. Destruição. Não, pra pior, gente. Só explicando pro pessoal em casa, o Maurinho entregou a câmera pra um emo. Ele tá só se filmando. É. Entrega pro nariz do Afonsinho. É um
tripé pro... É. Entrega pra foice do, da morte. Eu fui filmar aqui e cobriu a câmera inteira. Né? Bom, vamos lá, voltando aos temas. O mascote do PSDB. Foi incrível. O Rodrigo Pereira diz o seguinte... Eu não concordo com você, Rodrigo, mas eu vou ter que ler, né? Porque sempre morri de medo do Michael Jackson. Eu também. Uma pessoa que muda de cor, anda pra trás e come criancinha, eu teria medo, velho. Eu teria medo, boa. Ele diz, não, ele completa aqui, ó. Ele era muito feio. Ficava apavorado com o simples fato... Não, tá mais feio ainda. ...de um dia topar com ele por aí. E agora que ele morreu, então, meu medo aumentou muito. Imagina a alma penada dele aparecer na minha frente. Children! Quantos anos ele deve ter, esse Rodrigo? Ah, não sei, cara. Eu sei que o Michael tinha 51, né? É, 50, né? É, ele ia fazer 51. É. Não deu pra tomar uma boa ideia. Não. Também aqui a Ludmilla. Meu maior medo? Não poder tomar meu café, fumar meu Marlboro. Ó, o merchan. É, não poder fazer minhas revistas de cruzadinhas. Não poder deitar na minha rede e não poder ouvir meus vinis do Led Zeppelin. Só deve ser baiano, né? Pra deitar na rede. Não, tricotar velho. Também no poder. Pra ouvir Led Zeppelin? Pra ouvir Led Zeppelin. Eu não acredito, mas tudo bem. Pode ser. O seguinte, cara. Vamos lá de mais notícias. O preço da égua é 120. Esse fato aconteceu no dia 29 de outubro de 2007, ou seja, 2 anos atrás. Sim. Passageiros de um trem confundiram uma pessoa vestida como zumbi durante as comemorações de Halloween com uma vítima de assassinato e chamaram a polícia, segundo a agência Reuters. Tá vendo? Em compensação, os outros estavam mortos, ninguém chamou a polícia, porque achou que era um zumbi. Que tem uns que não chamam, outros chamam. Pô. Então, isso daí aconteceu em 2007. Então, 2 anos depois, eles lembraram do que aconteceu. Ah, eles chamaram a polícia pra zumbi, então não vou chamar a polícia, é zumbi, certeza. É verdade. Né? Certeza. Por que não chamaram o Scooby-Doo que dava jeito? É complicado, velho. Bêbado. O rapaz dormindo no trem. Tava bêbado. Mas ele não era um zumbi. Por que não chamaram a turma do Scooby-Doo pra dar jeito? Scooby-Doo descontou zumbis. Bêbado rapaz dormindo no trem que viajava de Hamburgo para Bad Segeberg, na Alemanha. Viajava de Hamburgo? Não, de Cala trem. Cala a boca. De trem. De trem? Hamburgo é a cidade, o seu animal. Acreditando, achei que era aquele negócio redondinho que vinha no pão. Acreditando que as mãos e o rosto da suposta vítima estavam cobertos de sangue e sem obter resposta dele, os passageiros chamaram a polícia. A confusão foi esclarecida logo depois da chegada dos policiais e o homem foi autorizado a seguir viagem. Bad Segeberg está numa área rural e Halloween não é muito conhecida por lá, diz um porta-voz da polícia, explicando a reação assustada dos passageiros do trem. Posso fazer uma pergunta? Trem. O que tem a ver contra os analfabetos? Peraí, vamos parar aqui.